meu nome aí. Faz isso parar. Desliga isso. E nós somos a primeira família do mundo. Os Croods. Mais uma manhã gloriosa. O papai sempre diz, o bando fica junto. Essa é minha garota. Cinto de segurança. E agora nós estamos procurando um lugar para chamar de nosso. Que porcaria é essa? É o fim do mundo. É, chegou minha hora. Ainda bem que é você, Fofuxo. Não é estranho essa comida crescer perfeitamente reta? Gênio! Prepare-se. Eu achei que pessoas das cavernas não existissem mais. Nós felizes conhecer vocês. Obrigado. Ah! Nós somos os melhores. Bem, melhores? Com ênfase no bem. Essa é a casa de vocês? É grande, né? Oi, garota! Outra adolescente? É... uma garota. Amiga! Eu nunca tive uma amiga garota! Nem eu, nem eu! O que a gente faz? O que a gente fala pra ela aparecendo com a nossa voz? O que a gente tá fazendo? Não sei se as pessoas das cavernas fazem parte do mundo moderno. Qual o problema, grandão? Esse lugar tá mudando todo mundo. Guy? O tanque não pode passar o dia todo na frente da janela. Peraí, Douglas, os pássaros estão no ar. Na minha época, a gente não ficava vendo pássaros. Lutava com eles. Ai, me deixa em paz. Ai, o que é isso? Uma cicatriz. Cada marca é uma aventura. O meu pai nem sabe dessa aqui. Olha, o seu mindinho. Você não pode passar desse muro? Não. Essa fazenda é como se fosse a sua caverna. Você é igual a mim. I feel like taking chances. Tá vendo o muro? Quer pular esse muro? Quero! Ah, a gente volta antes que eles percebam! Você levou a Aurora pra passear. Os bem melhores construíram o muro por uma razão. O que foi isso? Para uma aventura... Só vamos sobreviver se o bando ficar junto. Esse é um mundo muito perigoso. Eu também me preocupo com a minha família. Fora das cavernas. Que é isso? Círculo de morte. O dia hoje tá ótimo pra morrer! Pessoal, adivinha o que encontrei? Desculpa, querido. Pensamos que fosse um predador tentando nos matar. Não peça desculpa por um círculo de morte eficaz. Os Croods 2, uma nova era. Não acredito. O seu acessório é um bicho preguiça? O meu acessório é um bicho preguiça. Esse é o braço. Esse é o braço. Apresentando as vozes de Juliana Paes e Rodrigo Lombardi. Breve nos cinemas.